Auto Stereo. Continuação do audio tutorial. Cancel platform 7 digit B L A T L I R N tab 7 tab 7 tab 1 0 tab 1 0 tab 2 1 tab S tab 1 2 2 2 tab 1 2 2 2 2 2. Assim é que está bem. Pus a plataforma mais em baixo. Deixa eu ver agora. Agora sim. Ah, em cima da moto, não é, pessoal? É? Mundial, vamos então aqui fazer a zona. 8, 21, 23, 3, 2, 3, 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 3
Mas agora eu posso descer por aqui fora, olha aí, ó. Eu desci. 50, 10, 18, 50, 10, 16, 1, estou a descer pelo poço. Mas agora quero mudar as paredes. Não quero estas paredes. Quero paredes de gelo. Vê se está gelado. 50, 10, 1, 1, quero essa ideia. Um sonho vital em mil metros. Enter left x, press enter for 50. B. Enter right x, press enter for 50. 50. Enter right y, press enter for 10. Vamos por 11. Enter max y, press enter for 10. Enter min z, press enter for 11. Enter max z, press enter for 1. 21. 2, 2, 1, 1. Select a surface, 21. Gelo. E. Neste caso não é surface, eu quero wall gelo. Que é parede de gelo. Aquela. Bosque nevado. Muito bom. Vamos pôr essa mesma parede para a parte leste. Um sonho de Natal em milmente.txt 1.0. Neste caso para a parte oeste, digo eu, porque a parte leste não tem sido aqui o limite do mapa. Zone Z. Falar nisso, eu não pus limites. Devia ter posto ali as zonas nos limites. Mas aqui nem me dava jeito. Pois vou pôr agora, é melhor pôr agora. Um sonho de Natal em milmente. Zonas. Enter left x, press enter for 50. Z. Enter a x, enter a min, y, press enter for 10. 0, 0, entre a max y, press enter for 10, 2, 2, 0, 0, entre a min z, press enter for 1, 20, 1, entre a max z, press enter for 1, 100, 1, 1, 0, 0, 0, 0, enter test for x only, 100, limite, e, m, i, t, i, e, espaço, limite, i, s, i, espaço, u, espaço, m, a, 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 limite leste do mapa, ok, e vou fazer a mesma coisa para sul, neste caso para o leste primeiro. Primeiro para oeste, sim. Aqui. Um slone, z, entre a left x, press enter for 50, z. Zero. Zero, zero, entre a right x, press enter for 50, zero. Zero. Zero, zero. Entre a min y, press enter for 10, zero. Zero. Zero, zero, entre a max y, 20. 1, 1. Zero, zero, entre a min z, press enter for 1, 10. Para o pessoal saber que tem limites, porque eu tinha esquecido disto. Entre a max z, press 1, 0, 0, 0, 0, enter test for x, slone, z, l, i, n, i, d, i, s, passe, u, i, s, d, i, s, passe, u, s, passe, a, b, a, a. Mesma coisa passou. Limite leste do mapa. Zone Z, enter left x, press enter for 50, Z. Zero, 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 enter right x, press enter for 50, zero, 50, 5, 5, 0, 0. 0, 50. Enter a min y, press enter for 10, 50. Zero. Zero, zero, enter a max y, press enter, zero, zero. Zero. Enter a min z, press enter for 1, zero. Enter a max z, 1, 1, zero, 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 zero. Enter test for x, on, l, i, l, i, d, i, s, passe, limite, s, u, l, espate, u, espate, m, a, b, a, a. Limite leste do mapa. E finalmente, zona... Z, enter left x, press enter for 50, z. Zero. Zero, zero, enter right x, press 5, 50, zero, enter a min y, press 2, 2, 0, 0, enter a max 2, 2, 0, 0, enter a min z, press enter for 1, 20, 1, 1, enter a max z, press enter 1, 1, 0, 0, 0, 100, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, enter test for x, on this, l, i, m, i, t, i, s, passe, n, u, r, i, s, passe, u, passe, u, m, a, a, a. Pessoal, não se esqueçam, zonas é muito importante. Vocês coloquem várias zonas aqui para nós estarmos sempre orientados bem no mapa. Não deixem mapas nus, que é a pior coisa que pode acontecer. Bloco. Enter left x, press enter for 50. B. Vamos pôr 49. 4, 4, 9, 9. Enter a right x, 4, 4, 9, 9. Enter a min y, press enter for 10, 49. Vamos pôr 9. 9, 9. Enter a max y, 11. Press enter for 1, 1, 1. Enter a min z, press enter for 1, 11. Enter a max z, press enter for 1, 20. 2, 2, 0, 0. A moto em cima, não quero que se ponha a moto. Select a surface, 20. Gelo. Aqui está. E finalmente, na parte sul do poço. Um sonho de Natal em milmente.txt 1.0. Zone Z. Platform. Bloco. B. Enter left x, press enter for 50. ZB. 50. Enter right x, press enter a min y, press enter for 10. Neste caso, 9. 9. Enter a max y, 9. 9. Enter a min z, press enter for 1. 9. Enter a max z, press enter 2. 1. 1. Aí 21 não pode ser 21, porque senão depois a neve. Depois vamos bater ali com o poço. Não dá para passar, tem que ser 20. 2, 2, 2, 2. 0, 0, tem que ser 20. 0, 2, end, 2, 2, 0, 0. Select a surface, 20. Custom, fire. Vamos ter que correr o outro. Só depois ele dá lá com o pé e não consegue limite passar no caminho. Mapa. Já vou ter que corrigir isso. Está aqui. Estamos aqui no poço. Vamos subir. Vamos corrigir então essa situação que eu falei agora. Aqui tem... Ah, não. Mas aqui bate, pois bate. Vamos então. Existe link, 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 é com... Exatamente, vou pôr aqui uma plataforma. 50, 11, 21, 9. Bloco de neve, limite leste do mapa.
Sempre Enter e gelo. Limite deste mapa. Assim ele diz que tem gelo, mas continua a andar. E aqui a mesma coisa. Sonho de Natal, em realmente com plataforma. Enter left X, press enter for 50. Enter a digit, enter a mim, enter a max, enter a Z. Press enter select a sua face. E vai ser outra vez gelo. Limite deste mapa. Vai dar a sensação mesmo do poço, não é pessoal? Pronto. E aqui a zona. Vamos para uma zona. Enter a left X, press enter for 50. Enter a digit X, enter a mim, y, press enter for 10. 9, Exatamente. Vamos pôr aqui um bloco. Back B. Block B. Enter a left X, press enter for 50. Enter a digit X, press enter for 50. Enter a mim, y, press enter. Enter a back, enter a mim, z, press enter for 1. 0. 0. Enter a back, z, press enter. 0. Select a sua face, 0. Gelo. Neste caso não é gelo, vai ser wall gelo. Fire. Aqui está ele. Posso comer com o dinheiro até cima. Entrar liberado, menino de frescante. Bater ali no fundo. Não posso, não é? Mas o que é que eu vou pôr aqui embaixo agora, pessoal? Vou pôr o tal presente. Mas ao contrário do outro, nós não podemos abri-lo no próprio sítio. É por isso que eu estava a pôr uma zona na bancada para nós abrirmos este presente. Porquê? Vou já explicar porquê. O sonho de Natal é realmente o presente. Item I. Item. Item. Enter a X, press enter for 50. 50. Enter a Y, press enter for 10. Enter a Z, press enter for 1. Enter a N for X, object. Note I, ali, I, sold, via, internal, S, I, E, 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 D, O. Segundo presente. Está? Segundo presente. Enter a frente de Liname for X Object. X segundo presente. Igual. Select a Lobson de for X item. Vai ser. Presente. Enter a Sonde for Vente e Player Retrieve X item. Peguei! Já é! Peguei! Já é meu! E apanhar aqui, pessoal, o presente seria muito fácil e não teria piada nenhuma, pessoal. Como é que eu posso fazer para isto ter um bocado de piada? Justamente um timer. O gajo está aqui a descer por um poço completamente cheio de neve e vai perdendo vida à medida que ele vai descendo. Vamos então fazer isso? Um sonho de X-Pad, travel point, timer, T. Enter a left X, press enter for 50. Enter a right X, press enter for 50. Enter a mim, Y, press enter for 10. Enter a max, Y, press enter for 10. Enter a mim, Z, press enter for 21. 1. Enter a max, Z, press enter for 21. 20. 2, 0, 0. Quando chegar ao 21 já não perde vida. Enter G, intervalo at least X, timer, 20. Ele vai tocar 3 em 3 segundos. Será que é um pouco? End. Vamos ver, eu acho que é 3, 0, 0, 0, 0, 0. 3000, que é 3 em 3 segundos. Select a mod for X, timer, 3000. Subtract out. Subtrair vida. Intervalo at least X, timer, sold, use. E out, X, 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 amount, out, touch, 1. Vai tirar 0, 0, 0, 0. 100 pontos de vida em cada... Em cada vez que acontece. E qual é o som quando ele ativa? Nenhum. O jogador é afetado. Aqui sim vamos pôr o a tremer de frio. Como é que é frio? É? Como é que é frio? Que frio, onde é que está? Aqui, ora bem. Muito bom. Ainda não. Aqui está. Aqui está. Que frio! Ui, tremendo frio. É isso, atrás. Posso comer com até cima. Entrar de liberado, menino de frescante. Tem continuação. Procure a próxima parte.